Entonces, este tema de la mujer y su liberación, su posibilidad de ejercer como un ser completo, y la bicicleta es muy cercano. Y hoy en día también para una mujer urbana, ocupada, trabajadora, profesional o lo que sea, es muy difícil con todos los roles y responsabilidades que tenemos que jugar. Entonces el tema de la bicicleta en la mujer es muy específica, está todo lo general, pero muy específica. O princípio da equidade de gênero na bicicultura foi tanto de trazer esse debate dentro da mobilidade, do direito, dos espaços que a gente ainda tem que conquistar, quanto de trazer representantes mulheres especialistas no tema, dando voz a essas mulheres que estão pensando no planejamento urbano, mulheres que pedalam, mulheres cicloviajantes, mulheres especialistas em políticas públicas, em planejamento cicloviário, trazendo esse olhar da experiência feminina para o evento e para fomentar a participação de mulheres pedalando nas cidades, mulheres representantes e, como um todo, trazer visibilidade para a questão da desigualdade. Como resultado, nós tivemos, de todas as atividades do Bicicultura, 45% delas foram lideradas por mulheres, organizadas por mulheres, e a liderança das mulheres em todos os temas foi, para mim, o ponto talvez mais forte do Bicicultura. Fez com que a gente tivesse um Bicicultura absolutamente com representatividade e equidade de gênero. Da bicicleta, sobre entender a bicicleta, como ela funciona, aonde mexe o que. Hoje, com a demanda, a gente acabou mexendo, né, fazendo uma coisa mais mão na roda mesmo. Quando eu vi que ia ter uma oficina mão na roda específica para mulheres, eu achei mais legal ainda. Mulher sempre tem uma coisa, um toque a mais, assim, para ensinar. Então, quando eles ensinam, eles falam assim: a ferramenta fica ali, essa parte da bicicleta tem esse nome, você vai mexer dessa forma. Aqui eu percebi que, tipo, uma mulher, ao mostrar as coisas, rola uma empatia um pouco maior, sabe? Ela se coloca no nosso lugar e fala assim: pô, peraí, deixa eu ver que até onde que ela sabe fazer. Poxa, se tem uma outra mulher fazendo, tá na hora de eu fazer mesmo esse negócio por conta própria. Estou na estrada fazendo uma cicloviagem, eu gosto muito de cicloviajar. Se eu estou com uma amiga, eu estou acompanhada de uma amiga. Em geral, chegando ou saindo dos lugares, as pessoas costumam dizer o que para você? Ah, vocês estão viajando sozinhas? A entonação, né, do questionamento, nossa, você foi sozinha, ela é muito diferente quando essa é direcionada para um homem. E acho que a gente precisa fazer esse questionamento, porque isso desencoraja. Eu tenho certeza que muitas mulheres que já usam a sua bicicleta no seu ir e vir, enfim, a bike está presente no dia a dia, muitas têm vontade de sair fazendo uma viagem de bicicleta. E elas não vão, porque tem esse receio, tem esse medo. Então, a ideia é fazer esse encorajamento. Mulheres, peguemos as estradas e firmar o semblante e vai. Cheguei até a correr um alequete, que é uma corrida de rua trabalhada em checkpoints, que foi um alequete feminino, só de mulheres. Foi super bacana. Eu que sou de Fortaleza, percorrer de bicicleta super rápido a cidade de São Paulo e em pontos tipo o metrô Vergueiro, depois pro fim do Minhocão, sabe? Foi incrível. E com mulheres foi mais incrível ainda. E eu tô aqui também com a Ciclanas, uma associação de Fortaleza de mulheres no trânsito. Elas tiveram vários aqui, participaram de vários painéis. Muito legal trazer o nosso debate, que é infinito, para cá para a Bicicultura. Mira, yo creo que la historia de los movimientos de las mujeres por su liberación viene muy junto con la bicicleta. Parece una cosa muy chica el aporte de Amanda Bloomer, ¿no? De esta mujer de los 1800 que crea este falda-pantalón para usar en la bicicleta. Pero si uno lo piensa 100 años, 150 años después, ahora la mujer podemos andar en pantalón, podemos andar como queremos. Es un gran logro. Mira las compañeras en los países árabes que todavía no pueden decidir su propia ropa. Y eso fue por la bicicleta. esse prazer de andar e de sentir-se segura e sentir-se haciendo algo bien, subiendo el ánimo, es maravilloso. Y eso para la mujer es mucho más difícil de lograr que para el hombre. Es la libertad para la mujer.